Queridos irmãos e irmãs, bom dia com Frei Calvão. E hoje celebramos um grande santo franciscano, 23 de setembro, hoje é sexta-feira, celebramos o Padre Pio, São Pio de Pietrelcina. Desde criancinha ele gostava de brincar com as suas imagenzinhas, desde criancinha Jesus aparece para ele, Nossa Senhora aparece para ele, desde criancinha Padre Pio sempre conversava com seu anjinho da guarda, isso até o final da sua vida, tá bom? É um santo que acumula diversos dons. Ele tinha o dom da premonição divina, tinha o dom da bilocação, tinha o dom da intuição divina, tinha o dom da cura. Ele é o mártir do confessionário, passava horas no confessionário. Uma particularidade, às vezes o penitente vinha, não se arrependia dos pecados, né? Aí ele xingava o penitente, ficava bravo, expulsava lá do confessionário, a pessoa saía chorando. Só que no dia seguinte ele conseguia fazer a contrição perfeita, arrependimento. Aí o penitente voltava e realmente pedia perdão, aí o padre que abraçava e daí começava a vida nova, mudando, conversão verdadeira, tá bom? E também recebeu os estigmas diante da cruz do Nosso Senhor, recebeu as santas chagas. Ele tinha o dom também de exalar um perfume de santidade. As pessoas sentiam, o fenômeno que acontece com alguns santos. Ele sentia o perfume de santidade que se exalava do seu corpo, tá bom? E depois da morte, o seu corpo se encontra incorrupto, tá bom? Então, o Padre Pio é um grande santo do século XX e para nos dizer o seguinte: como é que pode tantos dons sobrenaturais divinos num homem só? Tantas coisas boas divinas num homem só? É para dizer que na pessoa de Padre Pio, Deus está presente, Deus está conosco, Deus existe na nossa vida, tá bom? São Pio de Pietrelcina, rogai por nós. Vamos fazer nossas bênçãos. Vamos fazer a bênção da água. Deus eterno, todo-poderoso, fonte e origem de toda a vida do corpo e da alma, abençoe estas águas que vamos aspergir e tomá-las implorando a cura de nossas doenças, a proteção contra a insídia e a presença do maligno. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora a bênção do sal exorcizado. Deus todo-poderoso, abençoe este sal e fazer que mediante a aspersão purificadora do sal, todos vós sejam livres do poder do mal. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A bênção dos pãezinhos de Santo Antônio. Senhor Pai Santo, abençoe estes pães, por intercessão de Santo Antônio de Pádua, que se torne sacramentais de fé, e quem se alimentar com fé e devoção, consiga a cura de vossos males. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A bênção dos objetos. Abençoe, Senhor, todos os objetos de piedade, terços, escapulários, fitinhas, medalhas, bíblias, imagens, chaves do carro, da moto, da casa, documentos, carteira de trabalho, medicações, exames médicos, currículos de emprego, demais objetos, para que sejam sacramentais de fé, a proteção e a presença de Jesus em vossas vidas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A bênção das fotografias. Abençoai, Senhor, todos os vossos filhos representados nestas fotos, lhes concedendo a graça da conversão, cura das doenças, libertação do vício, das bebidas e das drogas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E a bênção de São Francisco para os animais de estimação de vocês, né? Por intercessão de São Francisco de Assis, padroeiro da natureza, abençoai os animais de estimação desta família, lhes concedendo a saúde e vida longa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A benção da casa de vocês. Visita, ó Pai, a sua casa e traga paz e salvação, assim como a levou a casa de Zaqueu. Encarrega os teus anjos e lá em afastarem dela a presença do mal e conceda para esta família reconciliação, união, a saúde e a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Uma benção de cura e libertação.
Jesus Salvador, meu Senhor e meu Deus, que com sacrifício da cruz redimiu e libertou do poder de Satanás, te peço que vos liberte cada presença maléfica, cada influência do maligno, todo tipo de malefício espiritual feito contra vós por ódio e inveja, pelo teu santíssimo nome, tua santa chagas, teu preciosíssimo sangue, tua santa cruz, intercessão de Maria Imaculada, São Miguel, São Gabriel, São Rafael, são seus anjos da guarda, Padre Pio, que o sangue e água que saiu do teu sacrifício caiam sobre vós, para vos curar, libertar e vos guardar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E para terminar, a bênção de São Fim Galvão. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, nós os adoramos, louvamos e vos damos graças pelos benefícios que nos fizestes, por tudo que fez e sofreu São Fim Galvão, que aumenteis em nós a fé, a esperança e a caridade. Vos digneis, concedemos a graça que ardentemente almejamos, e no silêncio do coração cada um faça o seu pedido. Prometo-vos conhecer sempre mais o Evangelho que São Fim Galvão viveu, cultivar a vida eucarística, a devoção imaculada à Virgem Maria. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós, por intercessão de Santo Antônio e Santana Galvão, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. E também seja um membro da nossa campanha Família Missionária de Fim Galvão e seja nosso benfeitor em prol do Santuário Novo, nossa nova construção em prol dos nossos fiéis, tá bom? E bom dia com o Fim Galvão e de em paz, o Senhor vos acompanhe. Um beijo a todos.